Família precisando da nossa ajuda. Toda quinta-feira, né, a gente tem o quadro Fazendo a Diferença e, graças a Deus, a gente está conseguindo ajudar quase todas as pessoas que a gente coloca aqui no quadro. E o dessa semana é o seu Antônio. Ele está querendo a sua ajuda, a minha ajuda. Vão juntar nós tudo para conseguir resolver a situação dele? Coloca a reportagem no ar. Estamos na casa do seu Antônio. Ele que tem 79 anos de idade e sofreu 2 AVCs. E quem vai contar um pouco melhor sobre a história dele, sobre a ajuda que ele está precisando no quadro de hoje do Fazendo a Diferença, é a filha dele, a Maria. Então, Maria, primeiro eu vou pedir licença para poder entrar na sua casa e você poder contar um pouquinho melhor a história do seu pai. Vamos lá? O primeiro AVC de Antônio foi há 10 anos. Ele ficou sem o movimento da mão direita e alguns problemas na coluna. Ainda assim, a filha conta que ele conseguia se virar, fazia tudo sozinho. Ela e a irmã ajudavam apenas com a limpeza da casa. Teve o primeiro AVC, aí ele ficou com um problema, mas com o tempo ele foi acostumando, se adaptando. Aí já mesmo já fazia as coisinhas dele sozinho, como ele é viúvo, né? Aí ele foi se adaptando sozinho, ele mesmo fazia uma coisinha aqui, uma coisinha ali. Então, assim, muito trabalho pra gente, ele não dava nessa parte. Ele limpava o básico e no final da semana eu e a irmã que vinha pesadão, né? Então a gente ajudava muito ele assim nessa parte. Aí com o tempo foi ficando, ele ficou com um problema de coluna. Né? Teve uma lesão muito grave na coluna, aí pega o nervo ciático, né? O nervo ciático e a hérnia de disco. Aí pega, aí com o tempo o médico falou que tinha que fazer uma cirurgia, mas por causa da idade, então não optou não fazer. Ele mesmo está com a cabeça boa, falou, não vou fazer, porque ficou com medo de morrer. Falou, eu vou morrer, não vou fazer não. Com o tempo, o problema nas costas se agravou. Até que no fim do ano passado, ele ficou acamado. A situação deixou o seu Antônio muito nervoso. Maria acredita que essa foi uma das razões para ele ter o segundo AVC. Tudo aconteceu há menos de um mês. E acho que ele ficou muito nervoso, aí acabou acontecendo o segundo. Só que aí o segundo não afetou o lado esquerdo, só afetou a fala e ficou com a memória um pouco com dificuldade de falar, de lembrar as coisas. Ele esquece, uma hora reconhece alguma coisa, tem coisa que a gente fala, ele entende, outras não. E assim. E quando que foi esse segundo AVC? A segunda AVC aconteceu, foi no dia 13 de março, aconteceu o primeiro AVC dele. Que eu fui trabalhar, aí eu cheguei, tinha uma menina tomando conta que eu deixei aqui. Quando eu cheguei, ele já estava, o olho da menina, porque ela é um pouco de enfermagem, ela entendia. Ela falou, Maria, seu pai está com o olho muito estranho. Eu falei, ui, falei assim, tá mesmo, ele não é de ficar quieto, ele é muito falante, conversador. E eu falei assim, vamos chamar a ambulância. E não levar, chegou lá, foi constatado que era o AVC. Quem cuida de seu Antônio são as duas filhas. Maria precisou pedir um afastamento do trabalho para cuidar do pai. Ela fica com ele durante o dia, a irmã de noite. E não é uma tarefa nada fácil. Eu fico um dia, ela vem e fica à noite. Eu fico um dia, ela fica à noite. Aí tem vezes que ele não dorme direito, aí ela vai trabalhar com sono também. Aí fica uma, tá puxado. E a gente tá tentando contratar alguém, mas você sabe, o dinheiro não tá fácil e cuidadora não tá fácil hoje em dia. É menos de 3 mil você não consegue. Então pra gente, né? E eu, como já tenho tempo para voltar a trabalhar, e eu estou preocupada porque eu não consigo ninguém aqui para pôr, né? Porque ninguém quer trabalhar por menos do que vale, né? Com certeza. E aí tem a papinha, que ele não pode comer comida cozida assim, normal, arroz, feijão e carne, porque ele ficou com dificuldade para engolir. Então tem que bater no liquidificador, tem que ser tudo fruta, tem que ser verdura, legumes, tudo batido e tudo na boca, né? Porque sozinho ele não come. E banho, troca. É tudo isso aí. Os cuidados, né, da casa também ficaram na mão de vocês. É lavar, limpar, aí suja uma roupinha, já põe pra lavar e fica o dia inteiro assim, eu passo o dia inteiro assim. Ela e a irmã dão um jeito de deixar o pai confortável, mas a cama em que ele está não é adequada. Seu Antônio já chegou a cair quando está muito agitado. A forma que Maria encontrou foi colocar o sofá ao lado. A melhor solução seria uma cama hospitalar e um colchão melhor, daquele de caixa de ovo, também ajudaria o seu Antônio a não ter feridas pelo corpo. Tem que ser a cama hospitalar. Né? Mas é tudo que a gente já viu, tudo isso, mas condição financeira não dá, porque uma cama dessa é 7, 8 mil.
entendeu? Então a gente precisa de ajuda do povo aí, dar uma forcinha pra gente nessa parte, né? Quem puder ajudar tem uma alimentação de leite, não sei, tem uns leite que tem pra ele, pra pessoa assim, na cama, fralda, que puder o pessoal ajudar a gente fica muito agradecido, porque tá fácil não, né? Por mês, a família gasta cerca de R$400 com fraldas geriátricas. O que tem ajudado o seu Antônio também são as doações feitas pelos conhecidos. Ele é uma pessoa muito querida no bairro que mora, o Jardim Andrade, zona norte de Maringá. Maria ama o pai e tem feito de tudo por ele. É complicado, é sofrido, dói muito, né? Da gente ver a pessoa assim, ainda mais ele que tem uma vida bem assim, animada, passeador, conversador. Então, a gente vê ele na situação, dói muito na gente. Que até que se pudesse fazer mais do que a gente está fazendo, eu faria. Mas, infelizmente, o alcance da financeiro da gente não dá, né? Você já está fazendo tudo o que é possível, né, Maria? Bastante, estou fazendo o que eu posso. E Deus está me dando força, porque tá fácil não, é canseiro, é muito, sono é muito. Até hoje eu tava falando pra ele agora, se eu cair numa cama, eu acho que eu desmaio. Seu Antônio é fã do Salsicha, tem o calendário do apresentador em cima da cama. A TV dele estragou porque caiu no chão, mas assistir ao programa era a distração dele. Gostava, quando ele estava mexendo aqui fora, ele já vinha, esquentava o almocinho dele, ele deitava e ficava assistindo o Salsicha. Ele ficava, só saía para fora quando acabava lá. Aí ele contava o que aconteceu, nossa, você viu que o Salsicha falou, eu falei, eu vi. Seu Antônio recebe os cuidados da filha todos os dias, aos 79 anos. Anos muito bem vividos, ele só precisa de mais conforto. Ele é muito conversador, muito brincalhão, o pessoal que tudo conhece ele sabe que ele é uma pessoa muito extrovertida, gosta dos bailes, né? Então, eu acho que dele ficar deitado assim, ele foi ficando muito nervoso, é onde que aconteceu. Eu vou conseguir, o Salsicha, eu assisto ele, eu sei que ele sempre ajudou bastante aí, eu concordo que ele vai ajudar a gente sim. E aí, vamos junto nessa daí? Eu ajudo um pouquinho, você ajuda um pouquinho e nós conseguimos amenizar um pouquinho o sofrimento desse senhor. Se você vai ajudar, aqui eles passaram o Pix, que é em nome do genro do seu Antônio. Então você tira uma foto da televisão caso você queira ajudar com dinheiro, né? Fazendo o Pix aí. Então vou deixar aqui para você tirar uma foto da TV. O telefone do genro, que é o Pix, ok? É Jamil Ribeiro. Mas eu queria pedir para ver se alguém tem para doar ou emprestar uma cama hospitalar, porque com a cama hospitalar a situação dele vai melhorar, porque ali, ó, ele tem a cama, mas não é confortável. Com a cama hospitalar você regula ela, ela fica um pouco melhor. Aí se tiver a cama hospitalar tem que ver para a gente conseguir um colchão também, porque o colchão da cama hospitalar é diferente ali, porque hoje, olha lá, eles colocam um sofá, ó, para ele não rolar e cair, entendeu? Então por isso que a cama hospitalar seria uma boa. Se alguém tiver... Olha meu calendário lá do lado da Cruz de Jesus, olha aí. Ele pegou meu calendário e colocou lá do lado de Jesus ali, no quartinho dele. Se você tiver uma televisão, porque a dele, não sei o que aconteceu lá, caiu e quebrou. Então pode ser que alguém tenha uma televisão que possa doar também. Aí se for doar, pode ligar no próprio telefone do Jamil também, que daí você faz a doação. E a gente junta aí, que daí com o dinheirinho, por exemplo, eu vou dar uma força, vou depositar uns 200, 300 lá no Pix dele. Aí já dá para comprar uma fralda, já dá para comprar um alimento, entendeu? Se nós não conseguir comprar lá, alguém doar a cama, nós vê qualquer coisa, nós compra uma usada, dependendo do dinheiro. Então, é nós, precisamos da força nossa. Vamos junto nessa daí? Depois eu tenho que lembrar de me fazer o Pix, porque a minha mulher não está em casa. Hoje ela foi pro centro e eu sempre que falo para ela fazer o Pix quando ela está assistindo, mas hoje ela não está assistindo. Então depois... Alguém manda mensagem que eu tenho que fazer o Pix do homem. Eu já tiro um print da televisão. Tira um print aí e manda pra mim aqui no meu telefone, que depois eu não esqueço, não. Então, eu ajudo um pouquinho, você ajuda um pouquinho, e aí nós conseguimos ajudar mais essa família. Seu coração tá bom pra ajuda hoje? Ela vai precisar empurrar mal o sofá ali pro homem não cair da cama, não. Vamos junto nessa? Então, graças a Deus, vamos torcer pra que dê tudo certo. Vem comigo.